Olá pessoal, aqui é Zezinho Rodrigues gravando mais um vídeo aqui de pesquisa de preço na feira de gado de Buíque. Pessoal, não tinha ido mais a feira de Tupanatinga, ontem eu fui dar uma levadinha e a feira de vai um pouquinho cedo, já tava tarde. Peço até desculpa a vocês, eu filmei só para filmar mesmo, porque o gado tava todo vendido já, os que não tava vendido, o dono não tava. Então só de uma filmadinha, só uma levadinha pessoal, para vocês. Não tinha nem como perguntar preço, uma coisa que não tem dono. Quanta vaquinha dessa, patrão? Quanto? 3.500, pessoal, uma vaquinha dessa aqui, ó. 3.500. E a parelhinha, patrão? Quanto é essa parelhinha? 3.100, pessoal, aqui a parelhinha do rapaz aqui, ó. 3.100. Esse igualzinho aí é quanto? 4.000 aqui, pessoal, a parelhinha aqui, ó. Vermelhinho rodado aí, ó. 4.000. Tá tendo muito gado pequeno aqui. Quanto um boinho desse pra botar no coxo? Isso é 3.600. 3.600 aqui. Tá bom botar no coxo. Qual o preço da parelhinha, patrão? 5.000 a pedido aqui, ó. Pedindo 5.000 aqui na parelhinha. 5.000. E o bezerrinho aqui? 2.300, aqui ó. Bezerro bom aqui, primeiro aqui. 2.300. Valeu, patrão, boa feira. E usando a nevorinha, quanto? 5.800. 5.800 aqui, pessoal. Pareinha, 5.800. E o solteiro? Deixa eu arrodear por lá. 2.800. Quer botar mais pra cá, o tanjo? Tá. Quanto boi? Pedindo quanto boi? 3.200. 3.200, boi do rapaz. Bora, Rogério Vaqueiro. Quanto aparelho, Rogério? Isso é 9 milhão aqui. 9 mil aqui. Boi de Rogério. 9.000, pessoal, boi de Rogério. Quanto é a pedida nos dois anelorinhos? Quanto é a pedida? 4.700. 4.700 aqui, os dois anelorinhos do rapaz. 4.700. Ué. Boi, bom primeiro. Quanto um boi desse, patrão? Bom mesmo. 3.800 a pedido aqui, ó. Vou falar com o colega ali que ele tá querendo um boi assim. 3.800. É isso aí, valeu, boa feira, viu? Quanto é a pedida no bezerro? 2.500. Quanto? 2.500. 2.500. Ali. E aqui, patrão, é a quanto? 1.700. 1.700 um por outro, né? É tudo tem mesmo bezerro, né? É. Bezerradinha. Quanto a parelhinha? 5.000. 5.000. São bonitos, foi. Igualzinho. Oi, cara.
Quanto a parelhinha, patrão? 6.500. 6.500 aí, ó, na canga aí. Quanto é essa parelhinha, patrão? 3.300. Cadê ela que eu vi? Quanto é a pedida nos dois gizinhos, patrão? Bora, Adalto. Beleza, Adalto? Quanto é a pedida nos dois giz? 7.800 aqui o boi de Adalto. É um bom primeiro. É desse jeito, Adalto só gosta de bicho assim. Bom primeiro mesmo. Os são bons. Valeu, Dato. Obrigado, boa feira, viu? Tá valendo, ó. Obrigado. Você é meu também, ó. Seu também. Meu também. Quanto esse aqui? 2.700. Bom, viu? Um garrote bom, danado. Esse aqui pra chegar a 10 arroba é no pulo. R$2.700. Garrote de estrutura bonita da porra, viu, Dalton? Aí, é. Aí tem estrutura, um bicho desse aí. Vou dizer. Valeu, valeu, Dalton. Boa feira aí, obrigado. A nós todos. Zé, o dinheiro no bolso do cara não comprou o gado. Dinheiro no bolso não dá renda não, o gado dá, viu? Olha, quanto? Aí é disputando o carro, mas eu não vou garantir. Quanto né? A parelhinha assim? 5.700. 5.700, mas o cara tá vendo que é passado. É passado, é. Porque se não fosse passado não ficava sossegado assim não. Olha aí, ó. Ele tá sossegado. O bicho quando ele é no passado, ninguém puxa, ele não vai igual não, ele fica desigual, ele fica cegado não. É passadinho aí. Ó, vamos nós aqui, pessoal. Parinha boa aqui. Quanto é a pedida na parede, patrão? 9.300 aqui, pessoal. Olha o boi de rapaz aqui, o boi de rapaz é bom. 9.300. São bons esses bolinhos. Olha, beleza? É medo de varrar um coxa aqui, é grande. Olha, a primeira, quanto é o boinho? 3.500. 3.500, pedindo o boinho aqui, ó. Bom primeiro, viu? Tá pronto o boinho. Tá pronto pra tudo. 3.500 é a pedida. E... Quanto a parelhinha? Eu faço 5.500. 5.500. 5.500 a pedida nessa parelhinha aqui, ó. Armandinho, qual é o preço do garrote? Isso é 2.500.
2.500 aqui, ó. Não compra quem tá liso, que nem eu. Mas quem tem dinheiro, compra. Tá bom e barato. Essa é, maninho. Valeu. Boa feira. É isso aí, pessoal. Já ajudei o curral todinho aí pra vocês verem. Ficar por dentro do preço aí. E eu vou encerrar mais um vídeo, pessoal. Quando for machado chegar mais um gadinho aí, a gente filma de novo pra vocês, dá uma passeada com vocês aí. Isso que não perguntou o preço, a gente pergunta de novo. Aí, o rapaz quer vender por 1.500 esse aqui, ó. 1.500 no boinho, no tourinho.